Olá, meus amores. Tudo bem com vocês? Se aqui mais uma vez para nossa aulinha aqui de matemática. Hoje nós vamos fazer as correções de um muitas páginas que foram pedidas, né? Junto à da aula ao vivo com a aula gravada, nós temos várias aí para fazer essas correções. Nós vamos corrigir da página 100 até a 109 e depois nós vamos corrigir a 231 e a 232 que é lá do Plus. Olha só, cédulas do real. Para falar a verdade na nossa aula que nós tivemos de sistema monetário a Tia até já corrigiu, já até colocou essa questão. Na nossa aula ao vivo também nós falamos, mas a Tia vai colocar novamente porque ela foi aí para a atividade de vocês. Olha só, contorne a menor quantidade de cédulas necessárias para formar R$ 174. Reais. Observe que ele dá um comando, porque nós sabemos que para a gente é, é, dar um valor não necessariamente Precisa ser só de um jeito. Tem várias formas de a gente obter um determinado valor. Por exemplo, se eu quiser obter 50 reais, né, eu poderia circular 5 de 10. Vamos supor, não que aqui tenha, mas estou dando um, um exemplo: é, 5 de 10, 10 de 5 reais. Então, eu teria várias formas de obter esses 50. Só que aqui ele fala o quê? Que tem que ser a menor quantidade de cédulas. Então, vamos lá: 174 reais. Ó, eu circulo 100. Eu circulo o 50. Quem mais? Eu circulo o 20 e circulo ó, as duas de dois reais, que vai dar 174. Tem outras possibilidades? Tem, mas o que, é que foi pedido? Apenas a quantidade menor de cédulas. Você sabia que é possível formar a mesma quantia usando outra quantidade de cédulas? Escreva duas possibilidades e compare com as de um colega. Aqui, deixa eu voltar. Aqui a tia colocou para vocês também na aula viva. vocês até já responderam, né? Aqui a tia não colocou nada porque, eu, além de eu já ter dado lá, aqui são quatro possibilidades suas. Aliás, duas possibilidades suas. É você que vai escolher, tá bom? Você poderia botar ali 3 de 50, 1 de 20, as duas de 2. Não é isso? Nós fizemos na aula ao vivo. Poderia ser também. É deixa eu ver aqui. Ó, deixa eu voltar aqui. Poderia ser também 2 de 50, 3 de 20, 1 de 10 e 2 de 2. É uma outra possibilidade. Poderia ser 3 de 50. Uma de 10, duas de 5 e duas de 2 é uma outra possibilidade. Tá bom? Aí ele diz aqui: observe os brinquedos e o preço de cada um. A boneca custa R$ 38,00, o trem custa R$ 45,00 e a peteca custa R$ 24,00. Lembrando que estamos trabalhando com dinheiro, então vamos sempre colocar o nosso RS cifrão, tá? Aí ele diz aí na letra A, qual é o brinquedo mais caro? Analisando ali, ó. Qual seria o brinquedo mais caro de todos aí? É o trem. Com 100 reais, seria possível comprar os três brinquedos? Não. E será por que não? Aí a tia volta aqui um pouquinho. Se eu somar os três brinquedos, ó, 38, eu vou fazer de cabeça aqui, ligeirinho um cálculo. 38 mais 45 vai dar 70 83 mais 24 vai dar 107 reais então passaria do 100 reais então não né não daria para comprar os três brinquedos flaviana faz bolachas decoradas para vender ela vende caixinhas com quantas bolachas 10 bolachas cada por 25 reais então cada caixinha dela custa 25 reais Nessa semana, Flavianda vendeu, ó, quatro caixinhas de bolacha. Quantos reais ela recebeu pelas caixinhas vendidas? Vamos lá, se cada caixinha custa 25 reais, ela vendeu quatro. Então vamos fazer o cálculo. Ó. 25 mais 25, mais 25, mais 25. Tia, posso colocar quatro vezes 25? Pode. Pode. Também não tem problema, nós vamos chegar no mesmo resultado, tá bom? Então, repetiu 25 aí quatro vezes. Por quê? Porque são quatro caixinhas, cada uma custa 25 reais. 5 mais 5, 10. 10 mais 5, 15. 15 mais 5, 20. Quando o número ele passa do 10, a gente deixa a unidade e leva a dezena. O número é 20. Quem seria a minha unidade? O zero. Quem seria a minha dezena? O 2. Então, ó, deixei ali o 0 e levei o 2. Agora vamos somar tudo. 2 que eu levei mais 2 ali, 4. 4 mais 2, 8. 8 mais 2, 10. Então, ó, 100 reais. Quantas caixinhas foram vendidas? Aliás, quanto ela recebeu pelas caixinhas? Ela recebeu pelas caixinhas cem reais. Gregório foi ao cinema com os seus três sobrinhos. Então era um adulto com três crianças, né, os sobrinhos dele. Antes de entrar na sala é, do cinema, ele comprou três pacotes de pipoca, tá aqui ó. Cada pacote R$ reais. O ingresso, o adulto é vinte. A criança paga a metade. Quanto é a metade de 20? 10. Então, cada criança vai pagar 10. O adulto vai pagar 20. E a pipoca vale 5 reais. Vamos lá. Quantos reais custaram os três pacotes de pipoca? Foi o que eu falei. É, eram três crianças. Ele, aliás, ele comprou três pacotes. Cada pacote vale quanto? 5. Custa quanto? 5 então, bora lá. 3 vezes 5 é 15. Olha lá. A pipoca custou, os três pacotes custaram 15 reais. E qual foi a quantia gasta por Gregório com os ingressos dele e de seus sobrinhos? Aí nós vamos fazer dois cálculos, né? Ó, primeiro, eu vou ver quanto foi que custou dos sobrinhos dele. Olha só. É 3, porque são três sobrinhos. 10 por quê? Porque eles pagaram a metade. Se a inteira era 20, a metade eu disse que é 10. Então, 3 vezes 10 é 30. Já está correto aí o cálculo? Pronto, acabou-se? Não, não acabou. Por que, que não acabou? Porque falta o do Gregório. Ele é o adulto. O adulto, o valor do ingresso é quanto? 20 reais. Então a gente vai somar ó, os 30 dos meninos, dos sobrinhos, né? Mas o 20 do Gregório, que vai dar quanto? Quanto é 30 mais 20? 0 mais 0, 0. 3 mais 2, 5. Então, ó, 50 reais foi quanto ele gastou nos ingressos. E ao todo, quantos reais Gregório gastou com os pacotes de pipoca e os ingressos? Nós já temos o valor dos dois. Os pacotes de pipoca deu 15. O ingresso de todos eles deu. 50, não foi isso? Então a gente vai somar. 15 mais 50, que vai dar agora quanto? Bora lá fazer a continha aqui, ó. 5 mais 0, 5. 1 mais 5, 6. Então ao todo ele gastou o quê? 65 reais com a pipoca e o ingresso. Gabriel, ele tem uma cédula de 50 reais. E a Clara tem duas cédulas de 20 reais. Preste atenção nos questionamentos, tá, gente? Quem possui mais cédulas? Quantidade de cédulas, não quantidade de dinheiro. Cédulas. Quem é a? A Clara, porque ela tem dois, né? Duas. E o Gabriel só tem apenas uma. Mas ele diz: quem tem a maior quantia? E aí? Será que ela por ter duas cédulas de 20 reais, ela tem é, é a maior quantia? Não, é o Gabriel. Olha só. Por que, que a tia botou aqui duas vezes 20? Porque ela tem o quê? Duas cédulas de 20 reais, que só vai dar 40. Então, ó, Gabriel tem uma, mas aquele tem é de 50. Então a maior quantia é de Gabriel. O que você pode concluir com as respostas dos itens A e B é o que a tia acabou de dizer, ó, que ter mais cédulas não significa ter uma quantia maior. Ela poderia ter quatro cédulas de R$ 5,00 e ele continuar tendo um de 50. Nem assim ela teria mais, tá, gente? Porque se ela tivesse quatro cédulas de R$ reais, ela teria R$ reais apenas e ele continuaria tendo os 50. Então a gente conclui isso que ter mais cédulas não significa, né, ter uma quantia maior. E aqui a matemática me ajuda a ser um conhecedor de cédulas e moedas. Gente, é muito importante essa questão do dinheiro, até mesmo quando a gente vai comprar algo no comércio para saber quanto a gente deveria receber de troco, para não ser enganado. Não estou dizendo que vão enganar vocês, mas às vezes pode acontecer. Então assim é bom conferir o troco antes para depois não ir reclamar. E aí, como é que eu vou conferir se eu não sei? Por isso que é bom aprender, né? Então, bora lá. Você já prestou atenção nas cédulas e moedas que usamos para comprar as coisas? No Brasil, o dinheiro tem valor em real porque em outros países aí, tem os outros é, dinheiro, né? Tem as outras cédulas e outros valores também e recebem outros nomes. As cédulas e moedas, ela tem cores e tamanhos variados. A história do dinheiro. Antes da existência do dinheiro, as pessoas elas trocavam as coisas que tinham pelos produtos que queriam. Por exemplo, eu tinha um açúcar, você tinha um sal. Você precisava do meu açúcar, eu precisava do seu sal. Aí a gente fazia uma troca, eu lhe dava um pouco do meu açúcar, você me dava um pouco do sal. Era assim que funcionava, na troca, quando não tinha dinheiro ainda. Mais de dois mil anos atrás, surgiram quem? Surgiu primeiro as moedas. Depois, apareceram as cédulas, que é o de papel, né, que nós chamamos. Com elas, comprar e vender produtos ficou mais fácil, porque eles saberiam o valor que ia dar para determinado produto e aí você pagaria, né? E do que são feitas? As cédulas são feitas de um tipo especial de papel. Ou seja, ele é mais resistente e áspero que o papel comum. Mas é preciso tomar cuidado para não as rasgar, porque não significa dizer que é mais forte que ele não rasga, né? Tomar é, rabiscar ou sujar. Já as moedas são feitas de aço, que não enferruja e duram mais tempo que as cédulas. E de onde vem? Quem fabrica cédulas e moedas é a Casa da Moeda do Brasil. E quem decide quanto dinheiro vai ser fabricado é o Banco Central do Brasil. A fabricação do dinheiro ela é muito rigorosa. Produzir uma cédula de 10 reais custa mais ou menos 20 centavos de real. Para vocês verem, como até para fabricar o dinheiro se gasta em dinheiro. Só que, claro, bem menos, né? 10 reais é menos de 20 centavos cada real de real. Verdadeiras ou falsas? Para saber se uma cédula é verdadeira, é preciso observar alguns detalhes. Com a, de, a lente de aumento, dá para notar números bem pequenos impressos nela. Se você colocar a cédula perto de uma lâmpada, você vai achar a figura de um animal e outros números escondidos. Aqui, ó, observe ali a lente, né, para você poder, é ver isso que ele fala. Mais claro, gente. Quando a gente vai no supermercado, quando a gente vai comprar alguma coisa em algum lugar, geralmente as pessoas que estão lá para receber esse dinheiro, elas olham, elas sabem como é, é, se a nota é falsa, né? Se é verdadeiro ou se é falsa. Já tem agora umas canetinhas pra, porque nem sempre elas usam essa lente. Mas é importante a gente saber essas observações que nós temos que ter para não sermos enganados, né? Dinheiro colecionável. Em datas comemorativas, a Casa da Moeda produz o quê? Cédulas e moedas especiais. Elas podem ter cores, tamanhos e valores diferentes das moedas, das cédulas e moedas comuns. São tão raras que algumas pessoas fazem coleção não é que depois que passou esse período de homenagem vamos dizer assim nessas né, cédulas especiais que elas vão perder o valor dela não não é isso mas para os colecionadores eles pre eles preferem colecionar por elas serem raras quem sabe futuramente elas não vão ter um valor ainda maior né e aí quem fabrica as cédulas e as moedas brasileiras quem são aliás quem é a Casa da Moeda do Brasil. Qual é o custo aproximado para produzir uma cédula de dez reais? Lá ele fala 20 centavos de real. Pesquise outros elementos para identificar se uma cédula é verdadeira. Eu botei resposta. Pessoal, como eu falei para vocês, tem pessoas que usam a canetinha, né, que bota-se contra a luz, como ele já falou aqui, que dá para ver algumas é, algumas coisas que identifiquem se é verdadeiro ou falso. Aí você pesquisa e coloca aqui o que você encontrou, tá bom? E aí nós vamos para o nosso compreender informações, organizar dados e tabelas. Isso aqui a tia também deu essa página é, na nossa aula ao vivo. Mas como também foi mandado para casa, nós vamos fazer a correção aqui novamente, tá bom? Veja a remessa de violões, pandeiros, flautas e violinos que uma loja de instrumentos musicais recebeu em janeiro de 2018. Olha só, oito violões, né? Dois violinos, quatro flautas e três pandeiros. Então, bora ver aqui. O gerente da loja começou a anotar a quantidade em uma lista para quê? Para depois organizar uma tabela. Termine de completar a lista com a quantidade de cada tipo de instrumento. Ó, ele já colocou lá que o violino são dois. E os violões? Oito. E as flautas? Quatro. E o pandeiro, já está ali, os pandeiros, né? Apenas três. Agora complete a tabela. Tem o nome aqui, ó, do instrumento em cima. E embaixo você vai botar a quantidade. Então, bora lá. Violino tem quantos? Olha só. Dois. A flauta? Quatro. Quem está faltando ali? O violão. Quanto tem? Oito. E o pandeiro? Três. E aí, nessa remessa, que tipo de instrumento foi comprado pela loja em maior quantidade? Olhando ali para a nossa tabela. Qual foi? O violão. Quantos violinos faltam comprar para atingir a quantidade de violões dessa remessa? Eu tenho oito violões, né? Menos, eu pego a quantidade de violino. E aí a minha diferença é o que está faltando para quê? Para ter a mesma quantidade. Então, está faltando quanto? Seis violinos. Há instrumentos cuja quantidade é o dobro da quantidade de outro nessa remessa. Sim. E quais são eles? Olha só, o violão e a flauta. Por quê? Presta atenção. A quantidade de violões, que são oito, é o dobro da quantidade de flautas, que são quatro. Quatro vezes dois, oito. E a de flautas, que são quatro, é o dobro da quantidade de violinos, que são dois. Duas vezes dois é quatro. Tá vendo? Isso aqui a gente também fez lá. 12 de agosto é o Dia Nacional das Artes. A professora de Marta organizou em agosto uma semana dedicada às artes. Leia o que diz Marta e complete a tabela com a distribuição das aulas nessa semana. Aí ela vai dar uma dica: ó. todos os dias há cinco aulas e para cada tipo de aula há um único dia com três aulas. Então, bora lá. Olha a regra. Todo dia tem cinco aulas no total. E tem só um único dia que vai ter apenas três aulas. Então, ó, ele está dizendo que na segunda tem cinco dias, na terça, na quarta, e só tem um desses dias aí que só tem três. Então, bora lá na segunda. Ó. Dois mais dois, quatro. Para chegar em cinco, está faltando quanto? Um. Terça-feira, dois com zero, dois. Está faltando quanto? Três. Quarta-feira. Ti, por que, que você botou 0 ali, ó? E 3 aqui. Porque tem dias na semana que vai ter apenas 3. Bora lá, ó. 2 mais 3, 5. Lá, 2 mais 2, 4 mais 1, um, 5. Sexta-feira, 3 mais 2, 5. Então, não preciso colocar nada lá, não é isso? Então, nós completamos nossa tabela e observe. Que todos os dias da semana obtivemos cinco aulas. Teve cinco aulas. Não é isso? Então vamos lá para os questionamentos. Quantas aulas de dança e música? Ó, observe aqui também, gente, que cada uma das aulas ela vem junto com a outra, ó. Dança e música, pintura e desenho, teatro e cinema. Tá certo? Então, bora lá. Quantas aulas de dança e música Marta teve na segunda-feira? Ela teve apenas uma aula. É só questão de observar a tabela. E teatro e cinema? Olhando lá na segunda-feira, elas tiveram quantas aulas? Duas aulas. Marta teve quantas aulas de pintura e desenho na terça-feira? Aí você ia observar lá. Três aulas. E na sexta-feira? Duas aulas. Houve algum dia da semana em que ela não teve aula de teatro e cinema? Se houve, qual foi esse dia? Sim, gente, houve. Foi aonde? Na terça-feira e na sexta-feira. E qual modalidade teve mais aulas nessa semana? Você ia contar, né? Não era que os dias da semana, tá, gente? Era as aulas, então era assim, ó, na horizontal. Você iria contar e ia ver qual, qual das modalidades teve mais aula? Que no caso foi a dança e a música. Se eu não me engano, teve 10 no total. Se eu não estou enganada. E aqui faça uma pesquisa, colete, como nós não estamos, então eu disse aqui ó, que não precisa fazer. Porque isso aqui teria, nós teríamos que estar em sala de aula, tá, gente? Que era para colher as informações do, do mês de aniversário para a gente fazer uma tabela. Não foi possível. Pratique mais, olha aí nossas medidas aí de tempo, né? Preste atenção, ó. Ponteiro pequeno marca as horas, o grande marca os minutos. E mais uma vez, lembrando, quando o ponteiro grande está no número 12, ele marca a hora exata. Preste atenção, que aquele diz antes do meio-dia e depois do meio-dia. Olha só antes do meu dia, aqui a hora está marcando Duas horas. E se eu quiser falar depois do meio-dia? Quando eu vou para depois do meio-dia, como é que eu faço? Posso contar nos dedos? Posso. Para quem tem prática, num instante chega lá. Mas posso fazer a conta, aqui está comprovando como é que você acha por meio de uma continha, ó. 12. Por que 12? Porque já passou do meio dia. já, já passou a metade do dia. Metade do dia é 12. Mas essas duas horas aqui, ó. 12 mais 2 é igual a 14. E aqui, que horas são? Ó? O ponteiro pequeno está no 4 e o grande está no 12. Então, são exatamente 4 horas. E aí, nós vamos para após meio-dia. 12 mais 4. Vai dar igual a quanto? Já tenho 12. 13, 14, 15. 16. Então, 16 horas. E aqui, ó, 10, o poteiro pequeno tá no 10, o grande tanu tá no 12. Então, são que horas? 10 horas. Bora lá fazer a mesma coisa, ó. Já passou do meio dia, 12, né? Completei a metade do dia. Mas 10. Vai dar quanto? 12 mais 10. Se quiser contar no dedo, pode contar. Já tenho 12. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Então, quando eu quero falar após meu dia, eu chamo 22 horas. Complete com o nome do instrumento de medição adequado. Aqui, ó, você vai completar ou com balança, relógio ou jarra graduada, tá bom? Então, olha só. Júlia fez um bolo bem grande. Ela usou um litro de leite medido com o quê? Qual deles ali é a unidade de medida de capacidade, ó? Que serve para medir capacidade, que no caso o litro. É a jarra graduada. E um quilograma de farinha medido com quem? Qual desses instrumentos serve para fazer medidas de massa? E aí? A balança. E depois deixou a massa no forno por uma hora. Medida com quem? Qual é a unidade de medida aí de tempo? É o relógio. Tenho certeza que vocês acertaram. Observe as ilustrações e responda as questões. O Paulo tem 50 quilos, o Antônio tem 36 e a Gabriela tem 28. Quem é o mais pesado? Como todos estão em quilos, eu só vou observar os números. Quem é o maior aí de todos? Aqui, ó, o Paulo. E quem é o mais leve? Lá, a gatinha ali, ó, a Gabriela. E os três juntos? Vão pesar quanto? Quantos quilogramas as três crianças têm juntas? Então, vamos contar, vamos somar, ó: 50 do Paulo, 36 do Antônio e 28 da Gabriela. Zero mais seis? Seis. Seis mais oito? Já tem um seis. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Passou do 10, né? Deixo a unidade, 4. E levo a dezena, que no caso é o 1. Um. 5 mais 1, 6. 6 mais 3, até um 6. 7, 8, 9. 9 mais 2, 10, 11. Então, os três juntos pesam 114 quilos. Olha lá que a tia colocou, KG, para indicar que ali é quilograma. Quilogramas. Pedro marcou no calendário os dias em que ele foi ao parque no mês de julho. Repare que os quadrinhos pintados, eles seguem um padrão. Pedro foi ao parque a cada três dias. Então, o padrão é de três em três.

22 mais 3, 25. 25 mais 3, 28. 28 mais 3, 31. Então, tá aqui os dias em que ele vai ao parque. Já que os amigos dele né, também pintaram em um calendário os dias em que eles foram ao parque no mês de julho. Porém, nesse calendário não tem, não é possível ler os dias. Observe atentamente e escreva a sequência numérica, que representa os dias em que cada um deles foi ao parque. Olha só, o calendário de Marcos começa aqui. Observe quantas casas ele pulou de um dia para o outro. Aqui também é de três em três. Então, qual seria esse dia aqui, ó? 3. Qual seria o próximo? 6. É só contar de três em três. Tia, mas como é que eu vou saber essa numeração? Você vai voltar lá no calendário do Pedro que tem os números e vai ver que número é que se encontra aqui no domingo, tá bom? Que no caso aqui é o número 3, porque a semana lá começou aqui, ó. 1, 2, 3. Você pode até escrever no seu próprio livro a numeração para você não se confundir. E aí vamos contando de 3 em 3. 3, 6, 9, 12, 15, 18. 21, 24, 27 e 30. Até aqui, ó. E lá de Júlia, aliás, Juliana, observe que ela começa aqui. Vamos ver de quanto em quanto ela pula. Ó, 1, 2, 3, 4. Então, no caso, lá é de 4 em 4. Começando em que dia? No dia 4. Isso aqui era dia 3, que é aqui. O próximo aqui é dia 4 mais 4 8 8 mais 4 12, 12 mais 4, 16, 16 mais 4, 20, 20 mais 4, 24 e 24 e e quatro mais 4, quatro, 28 ok? É possível que o Pedro tenha se encontrado no parque com Marcos em algum dia? Não, gente. Observe que o Pedro era de de 3 em 3 também, né? E o Marcos é de 4 em 4. Então, se você observar as datas, nenhuma delas vão, vai se encontrar, tá bom? Juliana encontrou Pedro no parque, está afirmando. Só que, em qual dia ela pode ter se encontrado com Pedro? Olha só, lá tem três possibilidades, se eu não estou enganada. Então, ela pode ter se encontrado ou no dia 4. 16 ou no dia 28, porque aquele só afirma que eles se encontraram, mas quer saber qual foi o dia. Então você compara os dois e veja quais os poss as possíveis datas que coincidem os dois, tá bom? E o que você aprendeu? Complete com a unidade de medida adequada. Você vai completar com metro ou centímetro. Lembrando que a unidade de medida maior é o metro. E o centímetro é a unidade de medida menor em relação a eles dois, tá, gente? Claro que tem medidas maiores que metro e tem medidas menores que o metro. Ma Aliás, que o centímetro. Mas, se eu for comparar metro e centímetro, o metro é maior que o centímetro. A altura de um prédio ela pode ser de 25 quê? Metro ou centímetro? Metros, com certeza, né? Porque é maior. A gaveta do meu armário. Tem a largura de 40 centímetros. Priscila tem um metro e 52 centímetros de altura. Escreva os horários nos relógios digitais. Vamos lembrar que os relógios digitais eles marcam as 24 horas diferente do de ponteiro, né? Que só vai até o 12 e aí a gente tem que saber se é uma hora da tarde, se é duas, se é três. Mas o digital ele marca as 24 horas completa, tá, gente? Então vamos lá, olha só. Escreva os horários nos relógios digitais. Depois responda as questões. Isabela acordou logo cedo para ir à escola. Olha a hora que ela acordou, a Isabela. Acordou 6 horas. Uma hora depois ela já estava na escola. Se ela acordou 6 horas, uma hora após é que horas? Sete horas. Depois de 4 horas, ela saiu da escola e voltou para casa. Se ela chegou na escola 7, 4 horas depois, é que hora? 7, 8, 9, 10, 11. Então, ó, ela voltou para casa 11 horas. Uma hora depois, ou seja, ela saiu 11. Uma hora depois, ela almoçou com a família. Se era 11, 11 mais 1, um, 12. Então, às 12 horas, ela almoçou três horas após esse almoço ela estudou e depois brincou com os amigos era 12 quantas horas depois 3 12 13 14 15 e seis horas depois a isabela foi dormir 6 horas depois 15 16 17 18 19 20 20 um, então ela foi dormir às 21 horas. Se no dia seguinte Isabela acordou no mesmo horário, quantas horas ela dormiu? Tá dizendo que no dia seguinte ela acordou 6 horas de novo. Ela foi dormir às 21 horas para chegar às 6 horas do outro dia. Vamos contar? Já tem um 21, 22, 23 e 24. Aí eu começo tudo de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, ó, 9 horas. E se Isabela dormir essa mesma quantidade de horas por 3 dias? Ou seja, se ela dormir 9 horas por dia durante três dias, ela terá dormido mais ou menos de 24 horas. Aí você faz um cálculo, ó. 9 mais 9 mais 9. Que vai dar igual a 27 horas. Então, é mais ou menos de 24? É mais de 24 horas. Observe o que Luiz está dizendo e responda a questão: Próximo ônibus sai hoje às 13 horas. Que horas são lá? Ó? São 9 horas. Quanto tempo falta para o próximo ônibus partir? Se são 9 horas, o próximo sai às 13. Aí nós vamos contar. 9, 10. 11, 12, 13. Então, faltam quatro horas para o próximo ônibus sair, né? Tá acabando, gente. Observe as balanças em equilíbrio e responda a questão. Olha só, esse lado tem 8 quilos. E está dizendo ó, que a caixinha aqui, ó, também tem oito. Por que, que eu sei que tem a mesma quantidade? Aliás, o mesmo peso, a mesma massa. Porque elas estão em equilíbrio. Ali, a bola, para ficar em equilíbrio, eu tenho que botar três caixinhas dessa. Ele pergunta: sabendo que as caixas têm massas iguais, quantos quilos tem a bola? Se cada caixinha dessa tem oito, aí eu faço o cálculo: ó, três vezes oito é igual a, vamos transformar aqui em adição, oito mais oito mais oito é igual a vinte e no caso, 24 e quilos. Então, a bola pesa, né? Tem a massa de 24 quilos. Quebra-cuca. Luana vende leite em garrafas de meio litro. Então a metade de um. Ela tem um garrafão de dois litros de leite. Quantas dessas garrafas ela pode encher com o leite desse garrafão sem que sobre leite? Faça um desenho para representar a solução do problema. A tia não fez o desenho, mas colocou a quantidade. Se é meio litro, mora lá, ó, 500, mais 500, mais 500, mais 500. Tia, por que, que você colocou 500? Porque ela disse que é meio litro. Olha só, se eu juntar esse meio com esse meio, vai ser um litro. Esse meio com esse meio, também dá um litro, tá vendo? Ó, dois litros. Então, ela precisou de quantas garrafas? Quatro garrafas. Então, você ia desenhar. Quatro garrafinhas de meio litro. Não se baseia naquela que ela tem ali na mão, não. Porque ali, ó, tem cinco, ó. Cinco garrafas no total. Mas ela só quer dois litros, tá? Página 231. Agora é o plus, para fechar. Resolva as situações/problema envolvendo o sistema monetário brasileiro. João tinha essa quantidade. Ganhou da sua mãe 35. Quantos reais João passou a ter? Aí a tia fez dois cálculos, né? Você poderia ter feito de cabeça aqui para saber quanto é que ele tinha, mas a tia fez a continha. Então, bora lá. Ó. 50, mais 20, mais 5, mais 2. 0 mais 0, 0. 0 mais 5, 5. 5 mais 2, 7. 5 mais 2, 7 também. Acabou aí? Não. Aqui foi só quanto ele. Tinha. Agora ele ganhou o quê? 35 da mãe. Eu pego o que ele tinha, 77, e vou somar com o que a mãe dele deu. 7 mais 5, 12. Boto 2 e leva o 1. 1 mais 7, 8. 8 mais 3, 11. Então, ó, ele passou a ter 112 reais. Pedro comprou um chocolate por 3 reais. Antes dessa compra, ele tinha as seguintes notas. Novamente fazendo o cálculo para saber quanto é que ele tinha: 10 mais 2, mais 2. 0 mais 2, continua 2. 2 mais 2, 4. 1 não vai somar com nada, vai continuar 1. Um. Ele tinha isso aqui: comprou chocolate de R$ reais. Se ele comprou, ele diminuiu esse dinheiro. Então, bora lá: 14 menos 3. 4 menos 3, 1. Um não vai tirar nada, continua, um. Então ele ficou com 11 reais. Gabriel foi ao cinema assistir a estreia do filme do seu super-herói preferido. Ele levou ó, a notinha de 50 reais para pagar a sua despesa. Mas vamos ver o que foi que ele gastou? Ele comprou o ingresso, que era 40 reais, e a pipoca e o suco custaram o quê? Custam 20. Será que o dinheiro dele vai dar? Ó, o dinheiro que Gabriel possui é suficiente para ele pagar toda essa despesa? Justifique sua resposta com cálculos. Bora lá. Olha só, vamos fazer o cálculo. 40 mais 20. 40 do cinema mais 20, né? Do suco com a pipoca. Vamos ver se vai dar. 0 mais zero, 0. 4 mais 2, 6. E aí, vai dar para ele pagar toda essa despesa, sendo que ele só tem 50 reais? Não, né, gente? Matheus foi ao parque com seus dois sobrinhos. O ingresso do parque custou 15 reais por pessoa. E para lanchar, ele comprou um suco e um sanduíche para cada um deles. Observe aqui, ó: o suco 7, sanduíche 12. Com base nas informações anteriores, responda às questões. Quantas pessoas foram ao parque? Três, né, gente? Que foram os dois sobrinhos, mais ele, né? O Matheus. Quanto o Matheus pagou pelos ingressos do parque? Bora lá. Olha só: cada ingresso custava quanto? 15 reais. Eles são três, né? Então, bora lá. Cinco mais cinco? 10. 10 mais 5, 15. Deixa a unidade leva a dezena. Um mais um? Dois. Dois mais um? Três. Três mais um? Quatro. Então, Mateus pagou R$ reais nesses ingressos, ok? Desenhe as cédulas ou moedas usadas por Mateus para comprar os ingressos do parque. Preste atenção, eu trouxe três sugestões né, de possíveis para dar o. 45, tá bom? Então, bora lá. Ele poderia ter usado quatro cédulas de 10 reais e uma de 5 reais, ó, daria 45. Ele poderia ter dado duas cédulas de 20 reais e também uma de 5 reais. Ou duas cédulas de, de 20, né? que daria 40, e cinco moedas de 1 real. Teria outras possibilidades? Teria? Aqui eu trouxe três, mas vocês podem ter colocado qualquer outra possibilidade, desde que dê R$45. E lembrando, gente, cédulas e moedas que existam, porque na nossa aula ao vivo, quando eu perguntei aquela questão do, da, do valor em dinheiro, tinha gente dizendo uma cédula de 30. Não existe cédula de 30, tá bom? Não é só chegar no resultado 45, é usar as cédulas que existem e as moedas também, tá? Calcule o valor pago pelos sucos. Quanto era o suco que nós vimos lá? 7. Então, vamos lá. Se foram 3, 7 sete mais 7 mais 7, que é igual a 7 mais 7. 14. 14 mais 7. Eu tenho 14. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. E aí, eu posso fazer uma multiplicação. Quantas vezes o 7 está sendo repetido? 7 vezes 3, ou 3 vezes 7. Eu era para ser 3 vezes 7, mas vai dar a mesma coisa, porque quem está se repetindo é o 7. 7 vezes 3, ou 3 vezes 7, é igual a 21. Então, eu sei que ficou bem grande o nosso vídeo hoje, mas tinha muitas páginas para corrigir. Mas está aí. Estudem, gente, bastante. Nossa prova está ó, maravilhosa. Um beijo bem grande, meus amores. Fique com Deus e até a próxima aula. Tchau!